Salve, salve, clã! Sejam bem-vindos a mais um vídeo, velho! E desta vez, cá estamos nós, no queridíssimo Watch Pokémon, mano! E eu vim trazer esse vídeo, cara, porque muita gente já fez sobre cada um aí, né, dos youtubers. E eu resolvi trazer também, velho, dizendo como que eu me tornei Full Shiny, cara. Tá aí uma parada massa, muita gente me perguntava quando eu jogava com mais frequência, né? Como que eu fiquei Full Shiny, e ali a gente sempre trocava uma ideia no privado, cara. Então achei interessante pra galera aí que tá querendo ficar Full Shiny, dizer como eu fiquei. E de repente, quem sabe eu posso estar ajudando alguém aí também a ficar com o timezinho todo Shiny, certo, clã? Bom, vamos lá. Atualmente, cara, são esses os Shinies que eu tenho, ó. Shiny Alakazam, tenho Shiny Milotic, Shiny Lucario, tenho Metagross, tenho Flygon, tenho Shiny Snorlax, certo? Aqui também nós temos Shiny Sableye, que eu fiz ali naquele evento, naquele dia, né, no Halloween. Tem o Shiny Arcanine, o Bolt, obviamente, não se esquecendo do Bolt. Temos o Shiny Dragonite, temos também mais um Shiny Alakazam. Temos o Shiny Tropius, esse Shiny Tropius que eu ganhei do Mano Ving, um beijão pro Mano Ving. Também tem o Shiny Tangão, certo? Que hoje em dia não serve mais pra basicamente nada, né, infelizmente. E tem o Shiny Sceptile, velho. O que que acontece? Eu tenho mais dois Shinies perdidos por aí, que eu não sei onde é que eu tá. Provavelmente alguma conta fake, que eu já não me lembro mais minha conta, exatamente. É, se eu não me engano, um Shiny Salamence e um outro Shiny Sceptile, velho. Ah, pode, por que dois Shiny Sceptile? É que muitas vezes a gente ia fazer alguma troca e o cara, tem um Shiny Sceptile mais tanto da HD. Aí o cara pega, tenta revender o Shiny Sceptile, mas eu não sei aonde que eu coloquei o Pokémon, então, né, não consegui fazer a revenda dele. Certo, clã? Por que dois Shiny Zan, velho? Aí que tá uma pergunta boa, cara. Esse Shiny Zan que eu tenho aqui, que eu tô usando aqui, esse aqui é o meu, velho. Certo? Eu não vou mentir que eu não ganhei Pokémon, velho. Eu ganhei um Shiny Alakazam do mano... do meu irmão, na verdade, pra falar a real. Ele parou de jogar e me deu o Shiny Alakazam dele. Sem falar que eu já ganhei mais um outro Shiny, cara. Um Shiny Metagross. Certo? Eu não me lembro, foi de um inscrito, cara. Acho que o nome dele era Brunão, cara. Eu perdi o contato dele easy, cara. Ganhei um Shiny Metagross dele. Também já ganhamos um Shiny Sceptile, isso aqui lá no Red. Do mano que jogava com a gente aí. Só que a gente fez um sorteio com ele lá. Ele, na verdade, ele cedeu pra um sorteio mesmo, né, cara? Que era o mano Bylife, cara. Um grande abraço pro Bylife. Também perdi o contato. Então, assim, cara, não vou mentir que eu não ganhei PokeShine. Ganhei um dos Shiny Alakazam, certo? E um Shiny Metagross. E o Tropius, que o Mano Ving me deu. Tirando esses três, nós ficamos com 6, 7, 8, 9, 10, 11 PokeShines nossos. Tem mais um Shiny Mance em algum. Então, uns 12 Shines que eu consegui com o meu suor, velho. Que eu consegui lutando por eles. Como que eu fiz isso, cara? No começo era muito difícil, mano. No começo era muito complicado, cara. Eu farmava o dia inteiro, cara. Eu farmava a porra do dia inteiro. Eu morava na real. Galera que tá ligado na época, eu não tinha canal, não tinha nada. Eu ficava farmando na real o dia todo, cara. Obviamente eu tinha escola de manhã, hoje em dia já não, já terminei, né? E eu chegava de tarde. A minha meta mínima era 1K por dia. A mínima. Eu não saía de frente do computador se eu não batesse 1K de HD feito no dia. Então eu fazia 1K, às vezes eu me superava, fazia 2 por dia. Então eu sempre fazia uns cálculos, ó, eu tenho 30 dias de VIPs, vamos tirar aí 4 dias que eu não vá jogar durante esse mês. Então eu ficava com 26 dias pra mim fazer, no mínimo em 26 dias, no mínimo de um mês de VIP eu tinha que fazer 26K. Esse era o meu mínimo, velho. Então obviamente eu sempre fazia mais, fazia uns 30 por mês. Isso eu fiz nos dois primeiros meses, cara, certo? Farmando muito. E foi aí que eu comprei o primeiro Shiny Alakazam, na época que o Shiny Zan lá era um câncer, né, velho, de forte. E depois eu comprei o... Mentira, não comprei o Shiny Meta. Esse Shiny Meta, como que eu consegui ele, cara? Eu tinha um Shiny Snorlax normal, do qual... Olha isso, cara, eu vivia na real com um Snorlax normal fêmea. E onde eu upei level 100 nesse Snorlax normal, cara. Foi aí que eu juntei mais um mesinho ali e fiz ele VIP, velho. Fiz ele VIP. Fiz ele Shiny, cara. Peguei lá, comprei as Shiny Stories dos players e fiz ele Shiny. Só que depois de um tempo eu me decepcionei porque eu era level baixo, eu não tinha um time tão bom. Foi lá que eu fui e troquei pelo Shiny Metagross ele, cara. Então se vocês verem um Shiny Snorlax fêmea por aí no pink, é bem provável que seja meu. Não sei que tenha mais um. Mas enfim. Foi aí que eu consegui esses dois Shinies, velho. E depois de um tempo...
Eu fui lucrando muito nas trocas, cara. Querendo ou não, a gente acaba lucrando. Todo player acaba querendo lucrar nas trocas, velho. Então eu acabava lucrando bastante com isso, cara. Falava onde eu fiz o Bolt. E depois eu comprei o Shiny Sceptile. Eu fazia bastante troca, cara. E continuava farmando. Só que daí, depois desse terceiro mês, eu já não farmava tanto. Já não tava tankando mais jogar tanto Hot Pokémon, velho. Então a minha renda era bem baixa, velho. Eu não rendia muito. Só que mesmo assim, durante os meses eu fui juntando e fui conseguindo. Então, velho, não foi fácil ficar full shine, tá? Em relação a donates, eu donatei bem pouco, cara. Pra mim, eu donatei da primeira VIP que eu tive, que eu comprei. Eu donatei da primeira. Comprei um Santa Claus Addon, onde eu troquei por um shine, esse Santa Claus, uma shine Clefable. E eu fiz vários rolos com essa shine Clefable e até consegui um outro shine, já nem vou lembrar, mano. Então, eu me lembro que o Addon, ele era aquele Addon de Natal, era uns 10 reais, se eu não me engano, e foi aí que eu peguei ele e fiz o rolo na Shiny Clefable. Tirando isso, cara, depois de um tempo o Ving começou a me emprestar a Burnet dele, e lá eu farmei absurdamente, cara, eu farmava muito lá, cara. Então, um K que eu levava a tarde inteira era umas 2 horas, tá ligado? Então eu farmava 3K, 4K por dia, então era um absurdo assim, velho. Então eu fui começando a ter o meu full shine, fui comprando e, velho, sempre na raça, cara. A maior parte dos donates que eu fiz era mais pra sorteio mesmo, certo? Depois de um tempo, quando eu já tinha full shine, eu depositei novamente aí pra vender umas VIPs, certo? Foi onde eu comprei uns outros pokémons mais por querer ter eles mesmo, porque eu já tinha o meu time completo. Mas, velho, foi basicamente isso, velho. Foi sofrido a parada, cara. Não foi fácil, não. Demorei muito pra conseguir, cara. Não, e até que eu não fiquei level muito alto. Porque desde cedo eu plantei minha VIP. Era level 100 e alguma coisa. E eu já vivia, na real, desde esse level farmando, cara. Então, foi difícil pra cacete, cara. Mas eu consegui. Então, a galera que sempre fala que não vai conseguir ficar full shine, velho. É só você querer, mano. Eu não vou dizer pra você que você... upando um pouquinho por dia, você vai conseguir ficar fuchado. Você não vai conseguir muita coisa não, cara. Você vai demorar muito. Então assim, cara, se você quer, velho, você tem que correr atrás da parada, tá ligado? Você tem que ir, velho, você tem que farmar. Você tem que ficar um tempo jogando, velho, querendo ou não. Mas é claro, se você não se diverte ficando todo aquele tempo jogando, aí você não faça isso, velho. É, porque você se forçar a jogar, eu te dou certeza absoluta que depois de um tempo você vai estar abandonando o game por estar enjoado, não conseguir mais ver. Eu falo isso por experiência própria, cara. Chegou uma época que eu tava me forçando muito a jogar, cara. Eu não tava nem afim e eu ficava farmando, eu me obrigava a farmar. Foi esses dos grandes motivos que eu parei de jogar Watch Pokémon, cara, porque eu não aguentava mais farmar. E depois, quando bateu a vontade de jogar de novo, acabou que eu comecei a trampar e etc. E acaba não sobrando muito tempo pra gente jogar o game, velho. Mas, mano, é basicamente isso aí. Você tem que se perguntar o que é mais importante, você se divertir jogando ou você se matar, se obrigar só porque você quer um full shine. Aí que tá a pergunta que vocês têm que fazer pra vocês mesmo, cara. Como é que eu poderia dizer? Tem gente que fala que não consegue depositar, não tem condições de depositar no jogo. Tá aí um belo exemplo, cara. Eu consegui meu full shine depositando muito pouco, depositando pra comprar a primeira VIP e depois 10 reais pra comprar um Addon, cara. E você sim, é difícil vocês conseguirem uma VIP, obviamente, no começo, sozinho, sem donatar. É muito difícil, cara. Não vou mentir pra vocês. Vocês mesmo sabem, a galera free tá ligado nisso aí, cara. Farmar em local free é muito difícil, cara, farmar em local free. Mas, cara, se você quer, você consegue, mano. Vai demorar, tô sendo sincero com você. Mas depois que você pega a VIP, você vai embalar. Ô, roupa, depois que você embalar aí, velho, no game, você vai ver que você consegue. Depois que você pegar a VIP, você vai embora, velho. Se você conseguir farmar uma VIP free, o resto você consegue, mano. Mas, gente, sempre lembre que a gente tem que jogar sendo honesto, velho, sem roubos. Não vale a pena você ganhar uma VIP roubando, certo? Você vai ver que lá na frente não vai ter graça nenhuma. Claro, isso eu digo meu ponto de vista, né, cara? Eu fico orgulhoso pelo que eu fiz aqui no Hot Pokémon, pelo duro que eu dei aí pra conseguir minhas coisas. É por isso que muita gente às vezes me pede PokeShine emprestado. Eu digo que eu não empresto pra ninguém, velho, galera. Gente desumilde e tal, tá achando que eu vou roubar. Mano, não é por isso, cara. A pessoa, se é realmente amiga do cara, não vai deixar de ser seu amigo só porque você não tá emprestando um Shine pra ele. Porque eu não gosto de emprestar. Eu dei duro pra ter eles, dei duro mesmo. E eu tanto não gosto de emprestar, como não gosto de pegar emprestado também. A gente mudou de ideia do nada, né, cara? Mas enfim, Clã, essa foi minha história aí de como eu consegui ficar full Shine, velho. Foi basicamente farmando que nem um cavalo, jogando direto, cara. Mas obviamente, se você tá se divertindo jogando, por que não, né, velho?
Então, minhas dicas é essas aí, cara. Eu fiz um vídeo como conseguir HDs, se vocês quiserem ver, dar uma olhada, eu vou deixar na descrição, certo? Que foi um dos métodos que eu fiz pra conseguir o meu time aí, não só na real, como também pegando o Gibble e vendendo. Certo, clã? Espero que vocês tenham curtido o vídeo, velho, é um vídeo mais sem muita coisa, só trocando uma ideia mesmo com vocês, certo? Se curtiram, deixa o likezinho aí embaixo, valeu, se inscreve no canal aí se você ainda não é inscrito, e também deixa aí embaixo, velho, como você conseguiu o seu full shine, certo, clã? Um fortíssimo abraço do Potter, eu vou ficando por aqui, falou!